Santiago Galindo, produtor de Televisa, foi encontrado morto em seu veículo este miércoles. La televisora deu seu pésame por el sem saber o falecimento, e indicou que la Procuradoria de Justiça de la cidade capital que investiga su muerte ao haber acontecido em la via pública. Também indicaram que pediram respeito por la família e amigos del finado. Através de Twitter foi como se deu a conocer el suceso. Descanse em paz, Santiago Galindo, um abraço com muito carinho a sua família. Emílio Ascarraga, @Ascarraga, July 11, 2018. Em Televisa lamentamos el sem saber o falecimento de nuestro companheiro produtor Santiago Galindo. La Procuradoria investiga su muerte ao haber acontecido em la via pública. Pedimos respeito para seus familiares e amigos. Televisa Prensa, @Televisa. Prensa, July 11, 2018. Lamentablemente falleció el productor. Hoje lá é o respeito e num de las redes sociais y limitemos las imágenes que se compartem que sua família encontre pronta paz. Claudia Elizalde, @Claudia Elizalde, July 11, 2018. La família se une a la pena por el sem saber o falecimento del productor Santiago Galindo. Descanse em paz. pic.twitter.com/Q8Caps3Vis, @Televisa, @CATelevisa, July 11, 2018. Falece Santiago Galindo, productor de Televisa. Descanse em paz. Alex Caffi, @CaffiVilano, July 11, 2018. Que EPD Santiago Galindo, mucha fuerza para toda sua família y seres queridos. Tuve la oportunidad de platicar com él la semana pasada, gran productor, gran calidad de humana, mucha paz. Paulo Morim, @PauloMorim, July 11, 2018. Precalifica tu crédito Prime, desde 100 milhares de dólares hasta 5 dólares MDP. Te damos respuesta em 48 horas. Puedes disponer del dinero en menos de 10. www.premo.mx.